Olá, sejam todos bem-vindos. E aí, tudo bem? Chegando Ronda da Cidade mais uma vez. Gente, claro que nós vamos falar sobre segurança. Eu quero mostrar que a Polícia Rodoviária Federal já está pronta para começar a Operação Carnaval. Eu tenho imagem aí da Polícia Rodoviária Federal, Operação Carnaval que começa amanhã. E olha, a polícia promete agir com rigor. Essa história de bebida com estrada, com veículos, com volante que não combina de jeito nenhum. Se você vai sair, você deve se atentar a isso. Condições do veículo é claro, mas principalmente essa história de beber quando vai dirigir. Tem gente que diz assim: eu, "Eu dirijo melhor quando estou bêbado". Já ouvi muita besteira desse gênero. Pelo amor de Deus, não faça isso jamais. A Polícia Rodoviária Federal começa, portanto, amanhã a agir com esse rigor em pontos diferentes dessa BR 101 e é necessário sim fazer uma fiscalização muito intensa aqui na nossa região principalmente. O índice de acidentes acaba sendo muito grande. Daqui a pouco eu vou conversar com Ivan Salvador, ele fala comigo sobre o carnaval no Pontal, vamos saber sobre regência e também sobre povoação. E aí, será que vai ter tudo Tranquilo, dentro da normalidade? E a força de segurança aqui do nosso município, que assiste o nosso município, vai estar a contento nesses três balneários? Daqui a pouco nós vamos saber disso. É assim que começamos: no rádio ou na TV, a notícia chega até você. Vamos saber mais detalhes sobre a força de segurança que vai ficar aqui no estado do Espírito Santo até o mês de março, na é edição. Até março. Eu quero saber mais dessa informação. Acionando repórteres lá da Grande Vitória que tem esses detalhes. Põe no ar. Os 3.450 militares da Força Nacional vão permanecer no estado até o dia 8 de março, fazendo a segurança nas ruas da Grande Vitória. Um alívio para a população que já estava preocupada com a volta da onda de violência. Mais aliviada, com certeza, mais segura, né? Porque a violência está demais. E essa onda de violência, a população não aguenta mais. Então, eu acho que eles devem ficar mesmo até a segurança voltar ao normal. Dá uma tranquilidade maior para a gente, né? A gente sabe que os crimes continuam acontecendo, mas para a população eu creio que é uma boa notícia. A Força Nacional chegou ao estado no dia 6 de fevereiro, no auge da crise. Naquele dia, o Sindicato dos Policiais Civis registrou 40 mortes violentas no Espírito Santo, além de inúmeros saques e arrombamentos ao comércio. Desde o início da paralisação, que hoje completa 19 dias, 182 pessoas foram mortas aqui no estado. E o governo disse ontem que só volta a negociar com as mulheres. Depois que elas desocuparem as portas dos batalhões. O Comando Geral da Polícia Militar divulgou ontem, em um boletim extraordinário, uma lista com mais 1.429 nomes de policiais militares que podem ser punidos pela corporação. Com isso, já são 2.580 policiais militares investigados por participação nas manifestações. Eles vão responder a inquéritos policiais militares e a processos disciplinares. De acordo com o um comando do policiamento ostensivo, cerca de 3 mil policiais militares permanecem de braços cruzados em todo o estado. O número corresponde a um terço do efetivo da polícia no Espírito Santo, que é de 9.500 policiais militares. Pois é. Quem me visita, Ivan Salvador, tudo bem, Vá? Tudo bem falar Tranquilo. aqui no microfone. Bem, gente, eu quero falar sobre carnaval, eu quero falar sobre Pontal do Ipiranga, eu quero falar sobre regência e também quero falar sobre povoação. Depois dessa, dessa notícia que nós vimos aí, que é um problema que deve ser resolvido, seguramente, mas nós temos os nossos anseios, né, Ivan? Que é fazer essa festa que todos nós estamos acostumados, né? É verdade, né? Um movimento cultural que se aguarda durante todo o ano, e nós aí estamos empenhados, né? E graças a Deus conseguimos, através dos esforços né, do prefeito, se reunindo com as comunidades, com o secretariado. E chegamos à conclusão, e junto com a Polícia Militar, que nós vamos ter condições, sim, de executar aqui um carnaval nos balneários Pontal, Regência e Povoação, é, que com certeza ficará marcado no Estado do Espírito Santo. Então tá. Eu quero imagem lá do Pontal, então. Tenho aí imagens, quero mostrar. Porque quando o Pontal, ele tem... Festa, né? seguramente, é, é um balneário, Ivan, que fica bem cheio, né? muitas pessoas vão para lá, e é claro que essa é talvez a principal possibilidade de carnaval no norte do Espírito Santo hoje, né? dada ao esforço que o município está fazendo em trazer né, toda essa segurança, em promover essa segurança toda. Né? Exato, é, nós tivemos a preocupação de fazer esse planejamento com muito cuidado, justamente por causa disso. Alguns municípios no entorno da nossa, da nossa cidade desmarcaram né, as festividades, claro que outros têm, então essa essa, esse, essa população flutuante né, vai um pouco para a nossa cidade, para outras cidades, mas nós tivemos a preocupação de só anunciar realmente que o carnaval seria. É, Executado no município de Linhares, quando nós tivemos, juntamente com a Polícia Militar e todos os órgãos envolvidos, a certeza que nós podemos dar uma segurança de qualidade para os munícipes. Ivan, houve uma re... Nós estamos mostrando aí imagens do Pontal, que é bem vasto, vocês viram lá, então. Olha aí os policiais aí, ó. A, a segurança do Pontal, é, ela sempre é muito estrategista, né? tem que ser é, com base na estratégia. Quando dá muita gente, dá isso aí que a gente está mostrando. E até mais que isso. Então, quando a gente fala da preocupação em segurança, como o Ivan está colocando aqui é preocupação mesmo gente prefeito nenhum vai querer correr risco por isso que ontem Ivan, é, é, na coletiva que eu vi é, é, você também participou juntamente com o secretário de segurança a preocupação era é, justamente chegar a conclusões sobre poder realizar ou não e chegou-se à conclusão que sim então o povo pode ficar tranquilo que depois da resposta houve já aquele consenso não nós teremos a polícia militar teremos a guarda e né, teremos toda a estrutura exato a questão de segurança é uma questão já que está consumada já está resolvida hoje nós estamos assim nos preparando realmente para colocar as bandas para tocar os nossos projetos que nós vamos estar executando garoto e garoto verão também que nós vamos estar executando durante o carnaval desfile de fantasias enfim é, hoje o momento é de preparar a questão de planejamento ela já foi feita vai ser executada e nós temos certeza nós queremos queremos mostrar nossas bandas regionais não só para o Espírito Santo mas para todo o Brasil o potencial que nós temos aqui no Espírito Santo, em termos de, de bandas regionais, para nós podermos também, através né, do nosso carnaval, é, estar abrindo novos horizontes para essas bandas. Preciso te perguntar: quantos policiais vão estar lá? Quantos homens estarão atuando nessa segurança? É, nós temos aí 130 é, policiais e. Segurança também do município são os guardas municipais, né? Uhum. A polícia milita militar está em torno de 110 homens. 110. Né? Então eu acho que é um número que nós sempre tivemos, né? Nós sempre tivemos, né, Nesse número e queremos falar também que o policiamento da cidade do município de Linha, da, da área central do município continua da mesma forma como vem acontecendo é, em todos os dias. Mas então... esses 110 Ivan, serão distribuídos entre Pontal, Regência e Povoação? Ou é, nós estamos falando necessariamente do Pontal? Não, nós estamos falando de todos os balneários. De todos né? os balneários. Então nós temos que fazer esse cálculo é, pelo número de pessoas que vão para casa balneário. Uhum. Então a Polícia Militar já fez isso aí e nós agora estamos é, é, nos preparando para fazer a grande festa que é o carnaval. A questão da segurança ela já está toda é, esquematizada com o Coronel Jones, né, que é o secretário de segurança do município de Linhares, juntamente com a Polícia Militar, Polícia Civil né, e a nossa Guarda Municipal. Então, 110, né? Da, da Polícia Militar, a guarda municipal estaria atuando com quantos homens? Com mais 20 homens. Com mais 20 homens. 20 então homens. aí nós já temos 130 né, para distribuir, né, sem contar os seguranças particulares, seguramente vai ter. Então, é, é um número interessante. Seguramente é um número interessante é, é, para os três balneários. E falando a respeito de programação, acho que eu tenho tempo de falar a respeito disso, de programação. Nós teremos uma programação voltada para o lado regional, não é? Primou-se pelo regional agora, Ivan? É primos pelo regional agora nós temos que ver que nós temos uma qualidade tremenda aqui no estado Sim, do Espírito Santo e principalmente na região de Linhares. Uhum. Né, nós temos aqui é, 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 cantores que já estão se destacando a nível nacional. Então nós estamos prestigiando realmente é, a questão regional, mas com muita qualidade. Vocês podem ter certeza que a qualidade dos eventos que vão acontecer nos três balneários, entendeu? É coisa de primeira qualidade. Tá? Então a única coisa que nós fizemos foi adequar alguns horários. Né, em regência, pontal, por para que nós possamos estar aí, então, é, fazendo um carnaval com total segurança. Muito bem. E a, esse aí é um dos que deve estar, né? Inclusive, passou o Felipe Fantin, né? eu não sei, não tem aqui a programação, mas eu vi alguma coisa disso, que ele estaria lá também. É regional, importante para nós. Uma das grandes preocupações, Ivan, é, da comunidade era com relação ao policiamento em linhares. Então você já até, o senhor já até se adiantou com relação a isso. Está garantido. Né? Aqui nós também teremos o um policiamento, não quer dizer que toda a força nossa de segurança será levada para os balneários. Né? É exato. O, o policiamento aqui do, do município, da sede, ele não vai ser mexido. Ele vai continuar o mesmo policiamento que tem no dia a dia da cidade. O Parque da Lagoa vai ser acompanhado também pela Polícia Militar, pela Guarda Municipal. As escolas, nós vamos estar com o nosso efetivo da Polícia, da Guarda Municipal, fazendo a guarda dos prédios públicos. Enfim, a cidade vai estar bem guarnecida e os balneários também. Vocês trabalham com expectativa de que público, Ivan, para esses dias de carnaval? Eu acredito que o Pontal de Ipiranga, em torno de 20, 25 mil pessoas. Dia? Dia. Dia, né? Então, um público bem grande no, no final dessa trajetória de festa toda aí. É, eu acredito que vai ser um sucesso, né? Como todo ano. A, o Pontal de Ipiranga, povoação em regência, tem um público crescente ao longo dos anos. Então nós acreditamos que nós vamos ter esse número de pessoas podendo até ser um pouco superior. Ivan, atrações esportivas também vão fazer parte lá do Pontal? É, atrações esportivas nós fizemos até no final de semana passado, né, esse momento de carnaval, como o número aumenta demais, né, e nós não podemos ficar espalhando também a questão da segurança, essas coisas todas, nós fizemos durante todo... O, o verão, as atrações esportivas, mas nós vamos ter aeróbica, nós vamos ter desfile de fantasia da terceira idade, é, das crianças, né? Nós vamos ter a garota e o garoto, garoto é, é, Pontal de Ipiranga. Enfim, nas outros balneários também nós teremos outras atrações também, como a aerób aeróbica. Enfim, nós vamos ter é, divertimento para todo gosto. Então tá legal. Gente, então você que tinha dúvida com relação ao que poderia acontecer, pode deixar lá a imagem do Pontal para mim. É. é... Para você que tinha alguma dúvida com relação a isso, Pontal do Ipiranga está limpinho, né? Já passei por lá, é, é, imagens do riozinho que é, é muito visitado também. Então quem quer ir para o Pontal pode ir tranquilamente, não há nenhum tipo de problema. A dúvida era a segurança, já não há. Então o convite é para Iva. Com certeza o convite é para ir, nós vamos estar lá né, acompanhando né, e aproveitando também o carnaval. E assim como foi durante todo o verão, em todos os balneários do município, não tivemos nenhum tipo de ocorrência, de acontecimento. E tenho certeza que nossa população vai estar presente nesses balneários e nós teremos um sucesso total é, no nosso evento. Me ocorreu uma outra pergunta: é, o fato do Pontal do Ipiranga, Regência e Povoação, é, é, nessa época do ano, eles. Encaram essa época como a mais importante para arrecadar. Né? O comércio lá sobrevive muito com essa época. Pesou muito na, na, no esforço do município? Com certeza, foram um dos itens que foram colocados né, durante é, é, toda a nossa programação, durante todas as conversas do prefeito com os comerciantes, com as associações, porque nós sabemos que o momento do carnaval é o momento que é, os comerciantes conseguem é, se abastecer economicamente para poderem depois suportar todo é, o momento que o balneário não é frequentado. Que, aliás, hoje é a grande preocupação dos outros prefeitos, né, onde o carnaval teve que ser cancelado. Né? Economicamente é uma festa importante. Ivan, obrigado por ter vindo ao programa Ronda e ter dado essas informações tão importantes para a nossa comunidade. Folgo em saber que a segurança está resolvida para essa festa. Obrigado. Obrigado e sexta-feira, amanhã, estaremos presentes nos Balneários para uma grande festa do carnaval desse ano. Muito bem. Gente, daqui a pouco de volta, eu tenho as falas do prefeito de Conceição da Barra e também de São Mateus. Eles falam sobre o carnaval. Eu volto daqui a pouco. Estamos de volta para você que está no Facebook. Um grande abraço, gente. O Ivan Salvador vai também participar conosco no rádio. Se você tiver alguma dúvida sobre como vai ser o Carnaval, você pode mandar para gente que ele vai responder isso. Aliás, até esta sexta-feira, sábado, né? Qualquer dúvida poderá ser respondida. Mas o Carnaval está garantido aqui na nossa região. Como já foi dito aqui, dito ontem em coletiva também. Agora vamos saber como fica a Guriri, né? Como é que fica a história de Guriri? É um balneário muito famoso e muito visitado por todos. E eu quero saber, vai ter ou não vai o carnaval lá? O Daniel Santana, que é conhecido lá como Daniel do Açaí, o prefeito da cidade, ele vai falar: será que vai ter? Vamos saber. Põe no ar. O que a gente queria mesmo é trio elétrico, palco, banda. Mas ficou definido aqui que vai ter o Carnaval da Paz sem o trio e sem as bandas. Vai ser aquele carnaval mais tranquilo, porque foi confirmado com a Coronel Paulo que vai ter 14 viaturas, 70 homens direto. Vai funcionar tranquilamente para atender a população e o turista que está vindo aí. Então, quem quiser vir para São Mateus pode vir tranquilo e vai ter segurança. Vai ter segurança no guri, tranquilo. Pode vir que aqui a segurança vai ter certinho, está tudo controlado. Não vai ter trielétrico, nem palco, nem banda, justamente por isso, para dar uma tranquilidade melhor para o turista e as pessoas que vão vir para cá e a população matense. É, gente, ir para lá tudo bem. Agora, tranquilo, eu acho que ninguém, né? Ninguém vai estar tranquilo, mas vai. O povo gosta do carnaval, né? E nós estamos acreditando que, de alguma forma, a segurança vai uh, atuar e atuar muito bem. Eu quero saber também, o prefeito de Conceição da Barra, ele fala conosco e ele vai dizer: "Será que tem o carnaval lá na Barra?" O Manuelzinho, é carinhosamente conhecido por Manuelzinho o Francisco, né, Jardel? É isso aí. O Francisco vai falar conosco: "E aí, vai ter ou não vai o carnaval?" Depois de trabalharmos muito durante 22 dias, vamos sim. Podemos informar que teremos o carnaval em Conceição da Barra. A partir de amanhã, quinta-feira, até quarta-feira de cinza, teremos o nosso tradicional Carnaval em Conceição da Barra. Alguma dúvida, então? Linhares Carnaval. São Mateus Carnaval. Conceição da Barra também. A diferença de São Mateus é que não vai haver o trio, né? O prefeito resolveu acabar com essa história do trio. Não vai ter palco também para evitar grandes aglomerações. Então foi o que eu comentei agora há pouco. Tranquilo, tranquilo, não, né, gente? Porque essa decisão ela não mostra tranquilidade. Mas o povo vai para lá. É, também não vai ser cerceado totalmente por causa da bandidagem, não pode? Olha, teve tiroteio no bairro Shell, eu vou mostrar imagens daqui a pouco. Nós vamos saber a bandidagem agindo à solta aqui na cidade de Linhares. Vamos até a grande vitória? Teve apreensão da Polícia Rodoviária Federal na capital do estado. Põe no ar. Ao todo foram recuperados nove carros e uma moto. Os veículos foram encontrados no bairro Bonfim, em Vitória, e também nas proximidades do Horto de Maruípe. A Polícia Rodoviária Federal localizou, ainda no bairro Alterosas na Serra, um galpão que funcionava como armazenamento e desmanches de veículos. Neste galpão foram recuperados quatro veículos já desmanchados e que só apresentavam a carcaça. Pois é, mais uma lá resolvida na capital do Estado. Como se rouba, né, rapaz? Se a gente for contar quantos veículos foram roubados em linhares ontem, até caminhão acabou sendo levado aqui na cidade está na delegacia de furtos e roubos de veículos. Ó, daqui a pouco de volta, teve tiroteio no bairro Shell. Eu vou trazer informações já, já. Estamos de volta. Gente, muitas pessoas estão com dúvida com relação ao que vai funcionar e o que não vai funcionar nesse período de carnaval. Aqui na cidade de Linhares, exemplo, será que vai ter algum comércio que vai abrir nesse período de carnaval? É, é, na cabeça das pessoas, a maioria dos comércios fecha, não? Né? Mas, olha, um eu tenho certeza que não. Inclusive mandaram aqui um comunicado para mim, ó. Restaurante e pizzaria alta pressão. Gente, não vai fechar, não vai fechar. Fica na, na, na Augusto Calmon, esquina com Augusto Pestana. Olha aí, ó, quantas guloseimas tem lá esperando por você. Você não vai viajar? Assim como Ozé as Farias, eu não vou viajar, eu vou curtir parentes, amigos, tem muita gente nessa pegada também. Então aí, ó, olha a opção para você, Alta Pressão, lá no centro, bem perto da nova sede da Prefeitura, aberto todos os dias, no carnaval, para almoço, janta, com self-service, pizza e alacate também. Vá lá então, Restaurante Pizzaria Alta Pressão, eu vou lá, você vai? Vai também ou vai ficar em casa? Hã? Então, vá lá e aproveite, porque tem muita coisa boa para a gente aproveitar. E não é só viver esse medo, essa história de falta de segurança. Não é só isso, não. Né? Não pode ser. Gente, teve tiroteio no bairro Shell. Eu vou mostrar a imagem de onde aconteceu esse tiroteio. Coloca no ar aí. A polícia já está no caso. Ela está no caso. Um morador se feriu. São imagens de lá. Teve um morador ferido gravemente, não é? Ele se feriu gravemente. Foi agora há pouco, o Corpo de Bombeiros fez esse socorro, não há problema nenhum, né? E essa avenida é, é bastante conhecida lá no, no bairro Chel. Né? Se o Jardel puder me informar, é a rua da casa dele, inclusive. Né? Como é que é? É a rua, né? Então, é lá. Mas, enfim, aconteceu, aconteceu no bairro Chel, e aí o morador foi levado para o hospital HGL. Daqui a pouco eu confirmo com é essa rua aí. Mas a poli... olha aí, olha o socorro que aconteceu. Nós não sabemos muita coisa, Avenida Alegre, parabéns edição, Avenida Alegre, no bairro Shell. Nós não sabemos como está, neste momento, é, é, o estado de saúde desta pessoa, mas quando aconteceu, por volta das 10h30, né, deu entrada no hospital HGL em estado grave, em estado grave. Então está agora recebendo atendimento no hospital HGL, mas é impressionante porque ontem, né, no Rio Doce, né? Desculpem, Rio Doce, ontem aconteceu um tiroteio também no bairro Shell. A polícia tem que saber o que, que é isso, né, rapaz? Como é que é esse negócio? Tanto tiroteio assim no bairro Shell, é, é, ontem aconteceu uma senhora acabou sendo baleada. Estão falando aqui que é bala perdida. Polícia está investigando isso se foi mesmo, bala perdida, se não foi, porque tem que investigar, não é? Não é chegar à conclusão, ah, foi bala perdida, não. E os moradores estão relatando casos de tiroteios no bairro Shell. Então está aí mais um caso registrado. Só mostrando que nada está normal, viu, gente? Não vamos nos enganar, não. Ah, está tudo normal, é carnaval. Não é por aí também, não. A, a guarda municipal tem atuado no município, né? Tem imagens aí de uma apreensão da guarda, ela fez uma apreensão. Está é, aí, ó. Os guardas conseguiram tirar mais uma arma de circulação. E como essa guarda tem tido resultado importante? O CDL é, é, agraciou, é, parabenizou a Guarda Civil Municipal de Linhares e, e eu também concordo que ela deveria sim. É, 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 receber esse, essas congratulações lá do CDL, Câmara de Dirigentes Logistas, pelo apoio que tem dado e o desdobramento, porque além da função, os guardas estão trabalhando a muito mais da sua função. Tá aí, ó. A arma que estava nas mãos de quê? De um menor de idade. Como sempre acontece, menor de idade. Estavam cometendo os delitos lá eh, no centro da cidade. E os guardas acabaram flagrando, apreendendo. Aí já é a imagem deles lá na delegacia, ó, confeccionando até. É eh, eh, um boletim de ocorrência, acredito eu que seja isso um boletim de ocorrência. Parabéns mais uma vez à Guarda Municipal, que vai estar atuando. Nós contamos com essa guarda, firme e forte para esse período de carnaval. Gente, o Ronda fica por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Amanhã ainda tem Ronda. Eu vou estar aqui trazendo todas as informações e os bastidores do primeiro dia do carnaval aqui na cidade, no que tange a segurança. Lá no Pontal, só para repetir, hein? O, o, o secretário Ivan Salvador confirmou o número de 110 policiais militares atuando lá, né? mais homens da Guarda Civil. Esperar que tudo dê certo então. Amanhã de volta. Um abraço. Até lá. Tchau, tchau.